Qualquer pessoa que queira iniciar ou que já tenha começado a praticar desporto de forma regular deve ser consultado por um médico especialista e fazer exames para avaliar o seu risco cardiovascular. Aqui, no Centro de Medicina Desportiva do Hospital da Luz de Lisboa, existem todos os recursos tecnológicos e humanos para fazer a avaliação médica, recomendar programas de exercício físico e aconselhamento nutricional adequados a qualquer pessoa, quer sejam praticantes de desportos de lazer ou atletas de alta competição. E claro, também para tratar problemas que possam surgir associados à prática desportiva. Como posso ver os resultados dos meus exames? Fácil! Fiz o download da app Hospital da Luz e registrei-me no portal do cliente, onde posso ver os meus exames, marcar consultas e ainda posso registrar medições como o peso, o batimento cardíaco, tensão arterial, colesterol, glicémios, etc. A vantagem é que o meu médico tem acesso a toda esta informação e pode planear melhor o que fazer numa próxima consulta. Os Iron Brothers estão prontos para a competição! Hã? Diz? Estás a rir?